Make Bootcamp 2020. E aí aqui Make School Curação está organizar Make Bootcamp 2020 especialmente para Abo. E lá vai estar heavy. Tudo é negócio que Make Bootcamp sabe que tem um simples que não há open informação, pero agora você sabe que você tem mais open mesmo. E aí aqui você vai ser tocando de photography, saca por trás tipo nível profissional. Pode ver sim, cinematography, como para gravar um evento, ou gravar um propaganda com companhia. Pode ver sim a parte de luz, lighting, drip-punter, belichting, luz de 3 pontos. Também pode ver sim a parte de atuação, drama, e como para apresentar para a televisão. Meio bootcamp é aquilo que vai ser interessante. Se você escreve o número ainda, assim ele abre mesmo. Não está guardado. Meio bootcamp 2020. Sube www.mediaschool.cu. Não está guardado.